Olá, caminhantes! Sejam muito bem-vindos a esse canal. Hoje nós estamos em uma vinícola que faz parte do roteiro turístico Morro de Amores. Tá a fim de conhecer com a gente? Então já aproveita, deixa teu like nesse vídeo, te inscreve no canal e bora lá! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje o nosso passeio vai começar aqui, no meio do caminho. Nós estamos no quilômetro 103 da BR-392. Bem na beirinha da estrada aqui fica o quiosque Romano, que é outro ponto do roteiro turístico Morro de Amores. Esse quiosque é um lugar de parada super interessante para quem está conhecendo esse roteiro, porque ele comercializa diversos produtos, principalmente coloniais. E esses produtos são principalmente de produtores locais. E além disso, é uma parada super conveniente para fazer aquele lanchinho, né? Inclusive, a gente já fez nosso pedido e estamos aqui aguardando. Olha que lugar agradável para dar uma paradinha. Tem playground, tem mirante, tem quadras lá embaixo. Mas eu queria dar um recadinho para você, que é novo aqui no canal e não sabe o que está acontecendo aqui. Nós estamos percorrendo o roteiro turístico Morro de Amores, da cidade do Morro Redondo. E para você ver os episódios anteriores desse mesmo roteiro, é só ir nesse card que está aqui em cima com a playlist que está tudo organizadinho ali. E os uniformes já estão até ali embaixo esperando, porque aqui eles recebem campeonatos, viu, pessoal? Inclusive tem até vídeo disso no Facebook deles. Como sempre, o link para o Facebook vai ficar aqui embaixo na descrição do vídeo. Como eu já falei em vídeos anteriores para vocês, o Morro Redondo tem rotas importantes para o cicloturismo. Então não é difícil ver o pessoal da bike parando por aqui. Esse também é um ponto de encontro importante para quem curte motocicleta. Bom, agora que a gente já deu uma passeadinha, a gente pode vir aqui pro quiosque, dar uma sentadinha para esperar o nosso lanche. E o nosso lanche hoje vai ser uma roda de carreta, que é um lanche típico da culinária campeira gaúcha. É uma massinha frita, que na verdade ela tem um formato redondo e lembra uma roda de carreta. Pessoal, aqui nós chegamos no quilômetro 104 da BR-392. Esse aqui é o acesso para a colônia São Domingos no Morro Redondo, e é para lá que a gente está indo. Uma coisa que eu já falei em outro vídeo aqui do canal é que esse roteiro é super bem sinalizado. Então, para se orientar por aqui, é só seguir essas plaquinhas, que não tem erro. Sejam muito bem-vindos aos Vinhos Nardello, uma vinícola que está sempre aberta à visitação. Isso mesmo, de segunda a segunda. Eles abrem às 10 da manhã e só vão fechar ao pôr do sol. E o mais legal é que não precisa de agendamento, só se for grupos grandes, né, pessoal? Além disso, a entrada é gratuita, então você só vai pagar o que consumir aqui. E aqui eles têm vinho, suco de uva, produtos coloniais, artesanais, tem a roda de carreta aqui também, tábuas de frios e cestas de piquenique. E o que não falta por aqui é a opção de lugar para sentar e consumir esses produtos com uma vista maravilhosa. Olha isso! O
Os vinhos Nardello estão em atividade familiar há mais de 40 anos e já faz mais de 15 anos que eles estão se dedicando ao turismo rural. A área verde de lazer deles aqui é bem grande e tem opções para crianças, então se torna um passeio bem legal para se fazer com a família. E olha só que legal que eu tinha falado para vocês, para onde a gente olha tem um cantinho legal para sentar e descansar. Agora tá chegando calor, esse lugarzinho aqui na sombra eu acho que vai ser um dos preferidos. Para mim esse lugar aqui já tá perfeito, mas ainda tem muita opção para conhecer aqui, viu? Porque o lugar é grande mesmo. Então antes de emitir uma opinião formal, a gente precisa conhecer as opções, certo? Vambora! E aqui também funciona o Giardino Ristorante, traduzindo do italiano, restaurante jardim. Obviamente uma cantina italiana, e sobre comida italiana a gente não precisa nem conversar, né pessoal? E olha só que legal, aqui você pode comprar ração ali dentro e vir alimentar os peixinhos. Criança definitivamente deve adorar esse lugar, né? Até porque não é só peixinho que tem de bichinho aqui não. A moça ali dentro me informou de um outro bichinho que tem que eu vou ter que achar aqui onde é que tá, mas eu vou achar. Aqui tem esses dois lagos e bem no meio deles tem esse caminhozinho que seguindo dá pra chegar naquela ponte lá na frente. E olha, bem no meio do lago ali tem uma micro ilha e é pra onde a gente tá indo agora. E aqui tem um banquinho que foi estrategicamente posicionado para pegar a sombra dos bambus. Bora ver a vista lá de cima? E hoje a ilhazinha tá submersa, mas nem precisa, né pessoal? A vista daqui de cima já vale a travessia. Bom é que enquanto as crianças brincam no playground aqui, a família fica sentada no banquinho com essa visual maravilhosa. E não é que eu achei um balanço do meu tamanho?
E aqui tem uma casinha de brinquedo para as crianças ficarem brincando. Mas vem comigo dar uma olhadinha. E é um barril de vinho, de 50 mil litros. Eu li em algum lugar que na França eles têm essa coisa de criar barris imensos de vinho. Um deles, que não era nem o maior, tinha capacidade de 200 mil litros de vinho. E ele foi realmente preenchido, foi usado para armazenar vinho. E ele foi levado para uma exposição em Paris. E no meio do caminho, duas pontes tiveram sua estrutura comprometida por causa do peso do barril. E aqui do lado da casinha de brinquedo tem mais mesinhas de piquenique na sombra. E finalmente encontramos! Sim, tem uma gruta de coelhos aqui, pessoal! Assim que nós chegamos aqui, nós somos super bem atendidos pela proprietária. Inclusive, eu quero agradecer para ela por ter nos permitido fazer essas imagens aqui dentro. E ela mencionou que tinha essa gruta de coelhinhos, então a gente já começou a procurar logo de cara. Tem até um sininho demarcando o acesso aqui. A tranquilidade nesse lugar é inacreditável. Isso porque eles tiveram cuidado de fazer esses cantinhos, esses micro espaços dentro de uma área tão grande. Olha esse banquinho aqui, por exemplo. Olha a vista que a gente tem a partir dele. Olha quem tá aqui, gente. Não, imagina você vir aqui num domingo de Páscoa com as crianças. Eu nem sei se eles abrem no domingo de Páscoa, mas é perfeito, imagina o passeio. Nessa vinícola, a produção própria de vinho e suco de uva é feita a partir de uvas que são cultivadas aqui na propriedade. São 13 hectares de parreirais. E a gente não veio na melhor época para ver o parreiral lotadinho de cacho de uva. Mas inclusive fica essa dica para você. Se você quer vir nesse período, aproveita para vir do fim de janeiro ao fim de março, que é a época da colheita da uva aqui no sul do Brasil. E uma das atrações aqui durante essa época é justamente o colhe e pague, ou seja, a gente pode vir aqui, escolher o cachinho de uva que a gente quer, colher direto do pé, pagar e levar para casa. E depois de uma tarde maravilhosa, o Urbanista Caminhante fica por aqui. Mas antes eu queria deixar um beijo para Graziele Braga, que é inscrita aqui do canal, tá sempre comentando, participando, é uma querida, e ela pediu pra gente dar um oi para ela. E também vou aproveitar para mandar um outro beijo, que é uma entrega internacional. Esse vai lá para Portugal. O beijo vai para minha amiga Ana, que está viajando junto com o marido Luiz e com a cachorrinha Nina, de motorhome pela Europa. E eles estão compartilhando tudo com a gente no canal As Aventuras da Arara e de Meia. E agora sim, é só por hoje, pessoal. A gente se vê caminhando por aí. Tchau, tchau!